Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 250 da nossa série Single Player. 250 episódios é obra, parabéns para mim. E muito trabalho atrás destes 250 episódios, horas e horas e horas e horas de trabalho. E agora, vamos fazer o quê? Ter mais horas de trabalho pela frente. E como vocês sabem, eu estou no meio de um grande projeto lá na Farm dos Slimes e eu estou constantemente a precisar de blocos para subir, para descer, e eu ouvi dizer que há uns novos blocos aqui neste novo Minecraft 1.14 feitos de bambu. E eu, por acaso, nem sei a receita e vou fazer agora. Vamos lá fazer aqui os andaimes. Será que é assim? Não é assim? Ajuda-me. Jogo, ajuda-me. Como é que se faz os andaimes? Será que é assim? Tipo uma escada? Não. Será que é assim? Não. Assim? Não. Assim? Não. Assim? Não. Ok, pelos vistos é preciso corda. Algo que eu não sabia, mas por acaso tem aqui o fio. Eu estou a colocar aqui o fio ou corda, ok? É tudo a mesma coisa. Vamos colocar aqui os 3 bambus de lado e 3 bambus deste lado. E temos então aqui 6 andaimes. Ok, pelos vistos este bloco aqui tem aqui umas mecânicas muito interessantes. Ok, esta aqui não é muito interessante. Porquê que eu não consigo pular e colocar isto aqui? Tem que estar com o shift. Ok, ainda estou a aprender. Fiz aqui uma escadinha sem querer. A querer pular fiz isto aqui. Mas basta carregar aqui com o botão direito e isto aqui vai subindo. Isto aqui funciona como uma escada. Ok. E se agora, se eu partir estes 3 aqui... Não, eu não quero. Como é que eu coloco aqui de lado? Como é que eu me agacho sem descer? Está aqui uma situação bem caricata. Como é que eu coloco aqui blocos de lado? Não está a dar. Eu não sei. Não está... Mas bem, estes blocos aqui são muito práticos, eu consigo parti-los aqui com... Eu consigo parti-los instantaneamente e vocês estão a ver que isto aqui coloca blocos muito rápido. E é isto que eu preciso neste momento, então eu trouxe aqui os meus bambus todos. Nós estamos aqui na farm de canas de açúcar e vamos fazer aqui um passo muito, muito simples. Vamos partir aqui estas canas e vamos substituí-las... Ok, se calhar estas duas podem ficar. E vamos substituí-las por bambu. Bem, eu consegui bastante bambu, mas teve um preço bastante pesado, perdi o meu capacete e também as minhas botas. Não foi muito inteligente ter ficado aqui, ter ficado a ficar por aqui quando claramente, quando se passa 3 noites seguidas, os morcegos gigantes vão-me atacar, que eu não me lembro do nome do mob, eles vão-me atacar e claramente caí lá para baixo e morri. E portanto, esse foi o fim das minhas botas e também do meu capacete. Eu tive sorte, porque outra armadura estava segurada por um zombie e os outros meus itens que irão aqui e mesmo ali por baixo estão upper e consegui recuperar quase tudo, só perdi mesmo, eu acho que foi outra picareta, eu acho que foi a picareta com fortuna, as botas e também o capacete, mas olha, é a vida. E eu consegui aqui bastante bambu, era esse o objetivo. Agora eu quero ir à minha farm de aranhas, quero ir buscar alguma teia. E será que ainda está aqui? Não, já não está, ele já não está aqui, ainda bem. Vamos buscar então aqui um pouco de teias. E onde é que? Olha estes jovens todos quase a chegar. Ainda mais, os que eu tenho já não basta. Ora, a minha farm de aranhas, não, eu tenho que ir por aqui. É aqui, certo? Bem, aqui estamos nós, numa das primeiras farms que eu fiz aqui neste mundo. Se não a primeira, e eu espero que tenha aqui alguma corda. Eu espero bem que sim, eu devo ter aqui bastante material de construção. Agora corda, eu não sei se tenho aqui bastante. Tenho muitos olhos e cordas zero. Zero cordas. E aqui? Eu não tenho... E aqui tem alguma coisa? Só tenho os olhos, porque é que só tenho aqui olhos? E a corda? O que é que eu fiz com tanta corda? E vocês não sabem da melhor. Este amigo aldeão... Ele veio aqui e tomou posse aqui da minha pedra da molar, ou seja, ela já não é minha, ele é que trabalha nela ali. E depois, ainda vem aqui e ainda me rouba a cama. Ele teve essa... Não tens mesmo vergonha nessa cara, pois não? E aqui, pois, ele serve de carpete, ele literalmente é uma carpete, vejam só. Literalmente, ele é uma carpete. É a minha nova decoração aqui do quarto, é a minha carpete. Mas bem...
passando, não liguem o que se acabou de passar, eu não morri, aquilo foi tudo um teatro comigo e com as aranhas, ok? Agora vamos fazer então aqui muitos andaimes, mesmo muitos andaimes, e pronto, já escutamos o que tínhamos para escutar. Eu acho que estes andaimes são suficientes para o que eu quero fazer hoje. Eu hoje quero trabalhar bastante, bastante lá na farm de slimes. Mas antes disso, só quero guardar aqui este bambu, aqui no material das flores, que vai ser aqui, ok? Vamos colocar aqui o bambu. E se calhar também vou colocar alguns espalhados aqui pela vila, que eu acho que vai dar aqui um pormenor engraçado, talvez. Talvez não. Antes disso, eu só queria dormir, portanto eu vou tentar fazer com que ele saia daqui. Será que eu consigo? Olha aqui para as minhas aranhinhas. Elas já não têm os efeitos como antigamente. Porquê? Vocês já eram para ter os efeitos. Porquê é que já perderam? Com estas novas versões perderam tudo. E tu? Porquê é que estás aí? Eu acho que vou ter que te aleijar para tirar daí. Ah! Ok. Flash. O jogo já não tem os efeitos. Portanto, isto aqui já nem funciona. Mas bem, pessoal. Eu estou aqui para vos informar que as imagens que se vão passar a seguir... Demorou muito tempo. Eu comecei a gravar no sábado. Hoje é sábado outra vez, ou seja, passaram 7 dias. Eu praticamente todos os dias gravei 3, 4 horas. E eu tenho praticamente 22 horas de imagens que vocês vão ver em cerca de 10 minutos, 8 minutos, 6 minutos. Eu não sabia quanto tempo é que vou ter, mas vocês vão ter muito tempo de imagens aceleradas. Porque eu decidi ir ali para o buraco e escravizar-me por completo durante esta semana para que eu tenha este projeto dos slimes rapidamente feito. Eu acho que foi a melhor opção. Tive que sacrificar um vídeo esta semana, ou seja, não saiu o vídeo esta semana no sábado. Está a sair hoje, talvez quarta-feira, não tenho bem a certeza, porque como eu já vos disse, estou a gravar esta parte agora no sábado. Mas eu espero que vocês gostem. Mais de 22 horas de imagens. É muito tempo, eu sou maluco. Malta, preparem-se porque agora vai passar aqui um minifilme do maluco aqui no Minecraft. Vamos lá! Oh,
so magical, are waiting gold, and we will never grow old. E bem, como vocês viram, como vocês viram, passou-se ali muita coisa naquele buraco. Foi centenas e centenas de blocos colocados. E vamos então lá ver ali ao vivo como é que isto ficou. Demorou muito tempo, foi a semana toda, desde que eu cheguei do trabalho até ir dormir. Estive a trabalhar nesta porra toda, mas finalmente está preparado. Vejam só aqui estas chunks todas. Vamos só parar aqui acima para que vocês vejam isto aqui como deve ser. Oi! E eu não consigo acertar aqui acima. Não consigo. Vou conseguir agora. E já cá estamos. Ok. Portanto, vocês estão a ver que temos aqui muitas chunks e todas elas estão preenchidas aqui com farm. Eu só fiz 3 andares de altura. Eu penso que seja suficiente. A sério, eu acho que vai ser suficiente. Eu posso fazer isto aqui mais 3 ou 4 andares. Mas será que realmente vai compensar mais andares? Visto que isto aqui já é completamente massivo. Mas pronto, temos então aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 chunks de slimes, todas elas com uma farm embutida. Demorou cerca de 40 minutos por farm, por chunk mais ou menos, portanto cerca de 22 horas. 22 horas era o que eu tinha no histórico todo das filmagens e eu acho que foi isso, foi algo incrível, foi trabalhoso, foi demoroso. Mas sinceramente, o que eu mais me aborreceu
durante este tempo todo que eu estive a jogar foi mesmo estar a recolher mais recursos, porque a meio das filmagens acabávamos recursos e tinha que ir apanhar. Eu gravei só um pouco lá no mês a apanhar aqui o terracota, mas houve muitas coisas que eu não filmei, a apanhar ainda mais terracota, a apanhar ainda mais areia. Mas pronto, aqui está ela. Completa, completamente completa. Agora só nos falta um passo para que esta farm funcione. E esse passo é, vamos então aqui para que vocês vejam aqui um bocadinho mais de perto. Esse passo é tirar daqui estas barreiras para que os slimes comecem a ir para o Nether, correto? E depois dos slimes começarem a ir para o Nether, a farm já vai estar a funcionar, porque eles vão estar a nascer sem parar. E eu também quero ir lá ao Nether para que vocês vejam uma coisa. Eu vou já estar aqui com os foguetes na mão, porque eu não sei se vai estar aqui algum mob, eu espero bem que não. Não está nada. Ok, boa. Está aqui umas bolinhas de slime. Vamos só até aqui. Ai, que eu não quero morrer. Ok, vamos tentar não morrer. Ok, não morres? Eu espero que não. Vocês estão a ver que para já aqui no Nether os slimes simplesmente vão cair para a lava. E para já vai ficar assim, eu depois logo vou fazer aqui um matador como deve ser, para também conseguir recolher os itens. Para já eu vou para lá, vou tirar todos os blocos e vamos então pôr esta farm a funcionar. Eu venho aqui para o Nether para vocês verem isto aqui a funcionar. Oi, está aqui um esqueleto. Para começar já bem. Bem pessoal, vejam só o que é que eu tenho aqui, o Vinícius e o Davi. Oi! Fala aí galera, beleza? Eita, faz tempo que eu não venho aqui, Luiz. há muito tempo mesmo, mas ainda está aqui ele. Opa, aqui o Jacinto. Está aqui ainda ele. Está aqui o Jacinto. Bem, o quê? Esse cara deixou o bicho e fez... É o Jacinto? É o Jacinto? Mano do céu, esse nome que vocês colocam aí. Complicado esse nome. Bem, meus amigos, eu não sei se vocês sabem, mas hoje é o meu episódio número 250, tal como foi com o Vinícius esta semana. Você tá me acompanhando, hein? Exatamente, ou seja, foi um episódio muito especial. E eu vi que tu fizeste aqui um desenho bem bonito. Foi muito bonito. Vem lá aqui, Vinícius. Vem aqui. Mas é assim, eu não preciso fazer, porque eu já fiz a minha caricatura, estão a ver? E então... Oh, que da hora, mano. Ele fez um porco. Mas ficou muito massa. Mas Luiz, já foi muito tempo. Tá aí pra você fazer. Isso aqui faz tempo que você não fez isso aqui? Já há muito tempo. Mas agora é bom, sabes porquê? Tem que fazer os outros bichos também. É, porque agora consigo trancar os mapas. Assim já posso desenhar por cima. Não preciso fazer a plataforma retinha de novo. Vocês sabem que eu tenho andado a trabalhar numa coisa. Um projeto bem grande. Uma farm de slimes bem grande, mas pronto, há muitos inscritos novos e venham aqui comigo. Sim. E alguns deles não sabem que eu tenho uma farm de slimes já neste mapa, mas ela é muito pequenina. Olha o lama, vai cuspir na cara do Davi. Eu tô conseguindo seguir direitinho aí, eu tô com um pouco de lag, mas tá indo. Olha aqui os aldeões, o que é que eles estão aqui a fazer? Vamos aqui em baixo, eles estão a dormir, mas pronto, a gente não vai incomodá-los. O que vai acontecer aqui, velho? Eu tô suspense, hein? Eu tô com medo, tem uma galera muito doida aqui. Esse aqui tá parecendo ser muito uma trap, hein, Davizão? Sai daqui, Vinícius, vamos embora daqui. Não, venho cá. Dois coi na caixa d'água só. Mas bem, esta farm aqui eu fiz há cerca de 3 anos, se eu não estou em erro. E vocês estão a ver que é uma... Esse eu vi. E vocês estão a ver que é uma farm bem simples, correto? Vejam aqui. Tem aqui algumas slimes. Epá, nada demais. Uma coisa muito simples. Mas não é simples. Ela é uma farm de 3 chunks, né? Exatamente. É uma farm boa. Agora, vamos passar por uma farm de 25 chunks, ok? Vamos embora. Caralho. Você conseguiu, velho. Eu mesmo tô morrendo de fome. Opa, fez o quê? Qual a especialidade portuguesa que você fez pra gente? Eu fiz aqui uma carne de porco à portuguesa, ok? Ah, não, não. A carne de porco é para mim, é para vocês. Pão... Eu fiz borrega ou carneiro, como vocês chamam aí. Carneiro eu quero pão com torresmo. Com torresmo, olha, bem bom. Sou mesmo um mau anfitrião, não vos dei logo o vosso kit. Nossa, eu já estou andando aqui, nem estou conseguindo correr mais. Mas bem, vocês já sofreram um bocadinho. Eu fiz questão de fazer com que isto ficasse bonito para vocês, vejam só. Muito bonito, podem tirar o que quiser. Fez um carneiro assado. Deixa para mim aí, Vinícius. Não é as melhores coisas, mas olha. Cubra-me de diamante. Fato já nota, olha, fato já nota, já viste como é que é? Olha, todos bonitos. Ah, outra coisa é que aqui a malta também ainda não viu o resultado, portanto isto vai ser novidade para vocês e para eles ao mesmo tempo. Eles ainda não viram, eu ainda não mostrei para eles. Vamos aqui para este buraco aqui. Olha lá, aqui. Oi, lá foi. Nossa, que inveja, o cara tirou o teto do Nether, velho. Ups. O quê? Luiz caiu, morreu? Ô, louco, velho. Ai, cara. Cara doido. Roubou os itens dele, Vinícius, passa a mão aí.
É que você esqueceu, mano. Você deveria ter colocado água aqui embaixo. No Nether. No Nether. Uma cama. É, não, verdade. Mas podia pôr uma cama, né? Assim sempre tirava o dano. Oh, ok, temos que ir para trás. Ok, está aqui o portal. Ok, temos que subir para aquele portal. Agora, não vos dei nenhum blocos. Portanto, eu vou fazer aqui uma escadinha muito rápido. Conseguem? Será que conseguem voar até ali? É melhor não arriscar, né? Ui, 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 ui. Olá, ui. Parece uma mosca. Não! Que isso? Ai! Aqui, e aqui que mata esse bichinho, meu Deus. Jesus. Ai, ai, ai. Já tô vendo, mano. Tá de vendo? Eu posso olhar pra onde que eu posso ver, mas eu tô curioso. Calma, você não viu ainda? Aqui no pé é seu. Você tá doido. What mano do céu. Vamos aqui pra baixo. São 25 farms de slime, então? São 20, tipo, exatamente. 25 chunks? São 25 chunks. Ah, oh, peraí. Meu Deus do céu. Bem, estamos a ter aqui algumas dificuldades, mas estamos aqui na plataforma. Agora, digam-me o que é que vocês acham. Mano, eu tô cheio de perguntas, tô... Nossa senhora. São 29 chunks por 29 chunks, o comprimento deste perímetro. São 25 de slime, né? Mas vocês estão a ver, é porque eu, assim, eu fico muito entusiasmado com as coisas e às vezes não estudo como deve ser. Como vocês estão a ver aqui no meio, não tem nenhuma chunk aqui neste bocado aqui, não tem nada. Porquê? Porque eu penso assim, certo. Eu quero fazer aqui um buraco, fiz a máquina e pus a trabalhar. E nem me deu o trabalho de ver se isto aqui tinha alguma chunk de slime. Até pedi, não tem nenhuma. Ah, e... tá, dá pra você ter escolhido uma área que tinha mais ainda, né? Mais ainda, exatamente. Mas pronto, vocês vão ver que isto aqui já é praticamente quase o suficiente. Dá pra subir mais, não dá? Exatamente. Se você quiser. Isto aqui, eu tenho 3 plataformas, está na camada 18, eu posso ir até à 30. Ou seja, posso fazer mais 3 ou 4 camadas. Mas não compensa? Compensa, mas será que compensa mesmo? Vocês vão ver a quantidade de slimes que isto faz. Mas melhora? Sim, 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 vai melhorar. Até às 30 camadas, sim. O que é a altura certa para a gente ficar aqui, que fica para poder farmar? É o sim. É essa aqui ou aquela do portal? É o sim, eu ainda estou a testar, mas aqui no 50, a mim está-me a dar muito bom. Está-me a dar resultados muito bons. Cara, eu tô impressionado. Quanto tempo você levou pra fazer tudo isso? Eles acabaram de ver agora uma timelapse e demorou 22 horas a fazer. Nossa a fazer senhora, estas... cadê? Já tirou o mapa aqui da área pra ver como é que tá? Ainda não, mas olha, é uma boa ideia. Opa. Muito bom. Demorou, cada uma sala destas demorou cerca de 40 minutos e são 25, portanto foi cerca de 22 horas mais algum tempo a apanhar recursos, porque o mais chato não é construir, o mais chato é parar a meio para ir buscar recursos, isso é mesmo chato. Os slimes nascem, olha, para os Iron Golems, nascem, caem lá para baixo, e como tem uma corrente de água, eles são levados para o portal, e como vão para o portal, eles nunca têm o limite de entidade, ou seja, eu estou sempre a nascer. É, porque senão ia ser só 70, né, por vez. E como eles já vão entrando no portal, não tem aquele... negócio de ficar matando ele. Uhum. Ah, que você vai fazer com tanta slime assim? É, vai fazer um bioma. Nem sei. Vai fazer um bioma. Não, mano, é porque é o seguinte, lá no meu mapa, quando eu jogo mobs pra dentro do portal, dá uma travada aqui, não trava, né? Dá lag, mas dá lag se vocês enviarem mobs do Nether pra cá. Aí trava. Pra cá. Aí trava. Porque eu na minha farm do Wither Skeletons, eu tive a fazer testes, e antes eu queria fazer desse método, mas lagava muito, não, era impossível, eu tive que tirar. Por isso mesmo, a minha primeira era desse jeito, mas, e aí dava muito lag. Mas se vocês enviarem daqui para lá, não dá lag. Vocês não conseguem ver porque nós estamos a ter aqui algumas dificuldades com a internet e só conseguimos ter aqui 10 chunks, mas ali as paredes, aqui tudo à volta é tudo pedra, vocês depois no vídeo vão ver. E aqui não, no chão temos aqui Bedrock. Eu tô vendo, mano, tá incrível essa parada. Tá o legal legal aqui, Luiz, que você pode construir outras farms aqui que não interferem muito na farm de slime. Faz uma farm de Lula aí. Olha, de Lula aqui vai dar, certamente. E depois vai com nascer... certeza tem rio passando aqui, né? E vai nascer salmão e tudo mais, né? Sim. Também farm de afogado, viu? É, o afogado também dá. Vai dar pra fazer aqui muita coisa. É, no rio, verdade. Vai ficar legal pra caramba nessa área aqui. Mas bem, vocês estão preparados para ver o resultado disto? Eu espero que funcione, vamos porque embora. Eu estou a ver ali dois slimes parados já há muito tempo e está a dar muito lag. Mas bem, tranquilo, vamos lá, vamos tentar ver. Bem, pessoal, nós estamos a ter aqui algumas dificuldades porque isto aqui, o servidor, eu estou no Brasil, estou aqui em Portugal e não está a dar resultado. Portanto, neste momento, eu sou no server, eu mais o Sr. Creeper, e agora é um erro qualquer que eu não sei. O Sr. Creeper está a servir de cameraman e de apoio, ele está lá no perímetro. E vocês estão preparados para ver isto aqui funcionar? Eu, entretanto, já pus aqui 16 chunks para que isto aqui funcione da melhor maneira. E nós vamos ver isto aqui a funcionar. Putz, grila, acho que eu nunca vi tanto slime assim. Nossa senhora. Eles ainda não viram.
Neste momento, vocês estão a ver que eu tenho aqui lava para eles morrerem instantaneamente, mas eu quero fazer um teste com vocês. E vou tirar... Tá, é porque ainda não tenho separador de itens, né? É, não tenho nada. Morrendo. Isto aqui foi só para vocês verem e eles também. É só para vocês verem a performance. Isto aqui, como também está a lagar um pouco, por causa das chamadas e tudo mais, se calhar também não está na eficiência máxima, mas vocês estão a ver que é bastante. Portanto, neste momento... não dá nem para ter ideia de quanto está descendo. Está ali cerca de 40 entidades, certo? Portanto, eu vou tirar daqui lava e está a mandar ali um erro qualquer que eu não sei o que é aquilo é. Aí embaixo você tem o quê? Magma block aí embaixo? Não, não tem nada. É para vocês verem o tanto que isto agora vai produzir. A quantidade? Vejam só. Eu, neste momento, está com... Está ali com 100. Se pode ficar infinito, né? Vai travar tudo, né? É, vejam só. Neste momento está com 200 entidades. Ou seja, vocês vão, disseram assim, Luís, você pode expandir a forma? Eu puder, posso, mas será que vale mesmo a pena quando eu, em 30 segundos, tenho aqui 300 slimes, vejam só. Ô Luís, eu não estou ouvindo o barulho, mas deve estar assim. Oh, isso não, daí em um minuto já queima um PC da NASA, hein? Não, se você deixar isso aí, é perigoso crachar o jogo aí. Deixa eu te falar, velho. Qual que é a ideia mesmo? Você tem alguma ideia assim de fazer alguma coisa muito que usa muito slime? Não. Bioma, não. Talvez. Não. Faz um bioma. Mas o bioma. Mas vejam, neste bocadinho aqui já tem ali 700 slimes. E passou o quê? Um minuto? Um minuto e meio? Eu já tinha partilhado, mas eu inspirei-me na farm do Cycraft, do Ilmango, etc. Eles fizeram esta farm em 2017. E a farm é um bocadinho maior, mas também produz muitos slimes. Mas vocês estão a ver que isto está aqui. Mano, muito, muito incrível, velho. Ô, velho, eu já te conhecia do Cycraft lá, mas essa daí você fez sozinho, cara. Como é que você fez isso? Ficou muito incrível isso. Mano, eu tô impressionado, velho. Muito mob, não para um segundo ali. É chuva. Ô, Luiz, você já pediu like nesse vídeo, velho? Esse vídeo merece muito, muito gostei, hein? Ô, galera, quem tiver aí assistindo por nós aqui, por mim e pelo Davi, vamos ajudar o Willzão aí. Vamos ajudar o Wilson também, passa lá no canal. Ué, vamos ajudar o Luizão aí, velho. 30 mil likes, será que 30 mil é bom? 30 mil é muito, meu. É o último vídeo, eu tive 2 mil e já foi muito bom. Eles têm superado bastante. Desde que eu voltei, o canal tem estado muito bom mesmo. Muito bom mesmo, desde que eu voltei. Que bacana, eu mesmo muito o Minecraft contente. Tá bem, bem bacana agora. Muita gente tá. O PewDiePie tá tudo a jogar agora é moda. É, gente, aproveita também, ó, se você não é inscrito, se inscreve aqui, porque é o Luiz, mano, desde sempre fazendo esse projeto doido. E ainda tem essa capa maluca ainda. Eu vou falar uma coisa séria, eu editar isto, eu já editei o vídeo praticamente todo, e a editar a timelapse até sai aquela lágrima, porque eu ver o esforço ali em segundos é mesmo bom. Mas vamos ficar por aqui, malta, despeçam-se aí, muito obrigado pela visita, foi o episódio número 250, como eu nunca trago aqui ninguém. Porque normalmente o que a malta quer é escravos, mas eu sou o meu próprio escravo. Mas muito obrigado, Vinícius. É que isso, cara. Obrigado pelo quê, mano? Foi um prazer vir aqui ver isso. Véio. Muito da hora. Mas fico contente de vocês terem vindo aqui, porque realmente isto aqui foi... Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado às convidados. E a gente vê-se na próxima. Tchau, tchau.